Olá pessoal, estou mais uma vez aqui na feira de ovinos, caprinos e suínos em Caruaru, Pernambuco. Deixa aquele joinha para fortalecer o nosso trabalho, ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos. Um abraço a todos os inscritos e aqueles que prestigiam o nosso trabalho. E vamos aqui ao preço dos animais para vocês. E aí, chefinha, como é que tá? Menino. Novo? Então. Na moda? Na moda. Quanto é esse carneiro? 1.600. 1.600. Qual a idade dele? Tem 13 meses. 13 meses. Novinho chiando. Cadê, Paulo? Qual foi aqui, levar duas e já vem. Já volta, né? E essa borregadinha aqui? Essa borregadinha aqui. A 500. Então quem tiver interesse nos comentários, eu pede o contato de Paulo e eu repasso. Na hora. Valeu, chefe. Boa feira. Valeu. Valeu. Chapéu é melhor. E aí, meu patrão, bom dia. Tô bem, graças a Deus. Firme e forte. Firme e forte. Aqui na feira do lado, vendo o encontro, bato no morro. De raça aí, ó. Pecão de raça. Dá como aqui? A 280 cor. 280 cor. Subiu o preço, né? Estamos no comércio, né? Só alegria. Valeu, patrão. Obrigado. Bom dia, um abraço. Fica com Deus. Valeu. Valeu, chefe. Muitos anos de lá, de fora da cidade. E aqui tá como? Aí aqui, 150. Bora, Toquinha, aqui é que é meio-dia. Põe com 50, eu tenho aí. Eu tenho pouco de 50, né? Oi? Aqui põe com 50. 50? É 50 aí, é, Toquinha? A 50, põe de a novo. A 50? Olha aqui, ó, promoção, quer? Ô, Toquinha, passa o contato aí, vai. Eu digo tudo ele. 150. Quanto? Ali. Bora, Júnior. E aí, primeiro, Marcos? Cuida pra cuidar. Cuida, Marcos. E aí, meu patrão? Primeiro, firme e forte. Firme e forte, graças a Deus. Aí tá bom demais, né? É. E aqui tá a partir de... É 200 conto agora. 200 conto. E esses dois maiorzinhos aqui? Os maiores aí é 500. 500 conto. E aqui vai de menos preço. É, não. E aqui é mesmo preço. E aí, macho velho? Novo? Tá como aí? 180, gente. 180. Valeu. Passa o contato aí, macho. DDD 81-9267-2283. Valeu. Boa feira. Ei, vou pegar a luca agora. Quer vender? E aí, meu patrão? Tá bom, macho, aí? E aí, tudo bem? Primeira. E apoio, macho? Tá como o quilo hoje? Hoje aqui é 14 conto. 14. Deu uma subidinha, né? É uma subidinha, tá. E lá na tarimba, tá quanto? Na tarimba é 18. 18. 18, 17. Esquentou, né? Esquentou, tá esquentado. Valeu, macho, aí. Valeu, valeu. E aí, Marcelo? Tá como o quilo hoje, chefe? Rapaz, tá todo preço, tá mole. A partir de quanto? A partir de 13. De 13, 13, 14. É, 14. E a feira tá? Pra vender. A feira tá meia lá, meia cá hoje. É? A feira hoje tá. Tá ruim. Tô, tá ruim. Tô achando a 10 aqui, a 11. 10 e 11. É, tá mole, mas chega. Na hora, valeu, boa feira, fica com Deus, valeu. Bom dia, Júnior. Dê mais 20. Tá vendido. Tá, tá bom, Júnior. A partir de quanto, Júnior, aqui? É, Júnior, a partir de quanto aqui? A partir de 250. 250. Bora, João. E aí, beleza? Novo de luxo. Tá a partir de quanto, João, aqui? A
350. E a feira, boa? Boa toda. Valeu, macho, aí. Bora, Nena Pacheco, meu patrão. Ô, Luiz. Como é que tá? Tá bem, graças Primeira. A Deus. Bom todo. Aí tá bom demais. Chovendo de novo, né? Chovendo de novo. Meio de setembro pro inverno. Esse aqui é bom, né? Acho que nós chegamos outro inverno e não vai ter seca não por aqui. Se Deus quiser, mas chuva melhor, né? É, pois. Melhor lama do que poeira, né? É, mil vezes. E aqui, Nena? Tá a partir de quanto? Jogadinho aqui a partir de 150. E vamos mandar um abraço lá pra Virgínia, lá em Palmas, no Tocantins. Um abraço, Virgínia. Tudo de bom, meu amigo, pra você. Este valeu, macho, hein? Tranquilo, tranquilo. Valeu, fica com Deus, você. Com Deus, amém. Bom dia, patrão. Bom dia, Major. Como é que tá? Primeiro, tá na riqueza. Moda. Tá bom demais, mano. Enchendo e nós bebendo pra não deixar derramar, né? Tá a partir de quanto aqui? 5 veinhas parida. Vou pedir a 550. A 550. E se comprar as 5, tem aquele. Tem uma diferençazinha. Né? Eu faço uma promoçãozinha um pouco mais fácil. Tem um chorinho? Tem. Valeu, chefe. Salve. Bom dia, um abraço. E aí, meu patrão, como é que tá? Na moda. E os preços da feira, como é que estão? Preço tá dando aí, tá indo aí, a 550. Tá meio salgado, é? Ah, meio bravo. Tá meio bravo. Valeu, valeu, um abraço pra você aí. E aí, chefia? Tá a partir de quanto? A 350. Valeu, macho, velho. E aí, meu patrão, como é que tá? Tá tudo bem, graças Primeira. A Deus. Primeira? Tá tudo bem. É tua essa? É. Quanto ela? 1.100. 1.100. Ô, Adelson. Quantos litros de leite dá ela? Não sei não, primeira cria, primeira não foi tirada ainda não. Tá com 6 dias de farinha. É a marranzinha ainda. É a marran. Ué, Deus, passa o contato aí, por favor. 8904-7069. Prefixo 81. Valeu, Deus, boa feira. Valeu. Obrigado. Tá a partir de quanto aqui, chefe? Ô, irmão, a partir de 350, 400. E esse pequenininho aqui? Esse é acompanhado com a mãe dele. Quanto? A parida? É, 400. 400. É. Valeu, chefe, fica com Deus, boa feira. Vai com Deus também. Valeu, valeu. Quanto a paridinha aqui, chefe? 500. 500 conto. Valeu, macho, aí. Valeu. Ô, meu patrão, quanto a parede aqui? 650. Valeu, chefe. E aí, chefinha, como é que tá? Primeiro, na moda? Na moda, enchendo e derramando. Enchendo nós bebendo, pra não deixar derramar, rapaz. Quanto essa parida? 750. Valeu. Quantas cria? Segunda cria. Segunda cria. Valeu, meu patrão. Um abraço, fica com Deus. Valeu, boa feira aí. Quantos dois bordinhos, chefe? Esses dois bordinhos é 320. 320. E a cabra? A cabra é 280. 280. Valeu, patrão. Bom dia, boa feira. Dois de volta, rapaz. Aí, como é que tá? Tudo certo? Aqui é Luiz Pinto, rapaz. Ô, Luiz Pinto é irmão. É irmão. Eu troco as tá, bolas. Tá em casa. Tô em casa, né? Como é que tá as coisas? Tá a primeira. Eu vi você essa semana no sertão, não foi? Foi. É, você fui pra, fui tá, pra Tabira, fui pra Uricuri. Pô, eu vi. Você anda muito, você. Falou com o Virgílio, não? Falei nada, ó. Aquilo é...
E uma hora ou outra no terreno meu lá, a internet é móvel. É, né? Aí de vez em quando aparece, de vez em quando aparece, fica bravo comigo. É feito trovoada de verão. É, isso mesmo. Vem quando quer. Vem quando quer. Vai, Cachoeirinha, quinta. Se Deus quiser, tamo lá. Se Deus quiser, tá lá. Quinta-feira eu vou lá, viu? Chovendo de novo, né? É. O inverno agora pegou, faz 20 anos que não tem essa chuva aqui agora. É, claro. Aqui a gente já tem 6 meses seguidos de inverno, né? Começou a chover em março. Isso. Já estamos em setembro. Estamos em setembro. Tá pegando. E parece que não vai parar nem tão vai cedo. Não, tá bom demais, né? Valeu, um abraço. Foi um prazer, valeu. Meu filho. Fica vai. Com Deus, valeu. Valeu. Você chegou tarde, arrependi tudo, você chegou tarde. Tá, vendeu a coma aqui. Vendeu ovelha ali todo preço e borrego, acho. Chegou tarde. Vendeu na média. Na média de 300, 400. É porque primeiro eu vou pra Feira do Gado, porque se chegar na Feira do Gado mais tarde, aí não dá certo. Tá certo, valeu. Mano. Valeu, valeu, um abraço. E aí, chefe, como é que tá? Os dois. Quanto os dois? 450. 450. 250. Valeu, patrão. Valeu. E o que é que eu estou? 850. Ô, chefe, o quilo vivo tá saindo da combo hoje aqui? 25. 25. E na tarimba batido tá quanto? Sabe não? 28 a 30 reais. 30 reais. Valeu, patrão. Quanto, chefe? 130, meu marido. 130. Valeu, macho, aí. E aqui, chefe, quanto? 170. Valeu, boa feira. Quantas duas aqui, chefia? Quanto? 550 e os dois bolinhos? 300 conto. Valeu, Marcelo. Quanto é esse carneiro, chefe? Foi compra, irmão. Foi compra? Foi. Tá querendo quantos quilos nele? O rapaz que comprou aí. Foi, né? Mas é pesado, é, né? Valeu, macho velho. Da hora. Olha a minha aí, ó. Quem vai? Ô, chefe, quanto é esse carneiro? Bora. Quanto é esse bote, chefe? É teu, Severino? Quanto, Severino? 1.000 conto. Tá aí bom, Severino? Tô bom, meu filho. 1.000 reais. É castrado ou é inteiro, Severino? Quantos que tem, Ramon? Quantos que tem essa perna? Ele tá capado, é que sim. Tá capado. É inteiro, é? E esse aqui é quanto? 700. Ei, vamos ver. Vai, Ramon. Valeu, Severino. Tá bom, meu filho. Valeu, valeu. Ô, Ramon. Pega uma lambê pra tu jogar um gosto. Pega uma lambê. Não, é um só. Não tem paciência com a minha banda. Ajudei, não. Tá bom. É, tá vindo em cima do cara. Tá vindo em cima do cara. Tá vindo em cima do então é isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais. Bora! Cuida pra cuidar! Valeu, neném! E aí, patrão? É isso aí, pessoal. Estamos encerrando mais um vídeo aqui na Feira de Ovinos, Caprinos e Suínos de Caruaru. Fiquem todos com Deus e até o próximo.